Olá, eu sou o Rabino Sani Sonnenreich e eu estou muito orgulhoso de poder falar para vocês de uma organização maravilhosa chamada Idabrut. Eu me tornei parte dela e acreditem em mim, esta organização é simplesmente imensa. Todo mundo que tiver a oportunidade de estar na sede da Idabrut em Petah Tikva e ver o grande edifício, muito bonito, de 4 andares, vale a pena. É um trabalho lindo. Eles têm 400 diferentes funcionários em 40 departamentos. Você precisa de 1 hora só para escutar as diversas coisas em que eles estão envolvidos. Mas apenas para te dar um pequeno resumo, essa organização começou em 2002, a partir da ideia de um gênio chamado Rabino Zamir Cohen. O Rabino Zamir Cohen não é apenas um escritor e um grande palestrante, mas ele tem um conhecimento muito abrangente. Ele escreveu dezenas de livros sobre diversos assuntos, como Torá e Ciência, comentários sobre a Megilat Esther, Shira Shirim, entre outros. E basicamente, o que ele entendeu é que existem muitos judeus afastados. E a razão dos judeus estarem distantes é porque eles não compreendem a beleza do judaísmo. Ele decidiu criar uma organização que não seria apenas educacional, mas também informativa e inspiradora. Seria uma organização que cobriria todos os aspectos do judaísmo. A Idabrut tem muitas convenções, muitos seminários, muitas palestras, e muitas delas acontecem em casas de famílias. Eles também têm uma divisão de tzedakah, de caridade. Ajudam famílias que têm necessidade, especialmente na época das festas. Agora, uma das joias da coroa é o canal de televisão. Você deve estar surpreso com isso, não? Mas sabe, esse canal de TV é feito e dirigido por judeus religiosos maravilhosos. Existem milhares de judeus que precisam de uma perspectiva, uma visão judaica, uma perspectiva diferente das notícias, dos eventos atuais, para explicar quais são as próximas festas judaicas, orientar sobre assuntos relacionados ao casamento, à educação dos filhos. Vocês acham que acabou? Não é só isso. Eles têm programas para crianças maravilhosos, baseados nas histórias de nossos sábios, do Talmud, histórias de Tzadikim, tudo de um jeito lindo e profissional. Basta dar uma olhada no site da internet idabrut.com.br e conferir de perto o leque de variedades de programas que lá existem. Em maio desse ano, a Idabrut Mundial terá um grande congresso no Brasil, com a ilustre presença confirmada do presidente fundador, o Rabino Zamir Cohen, como parte do trabalho de expansão mundial da organização. E aqui no Brasil, chegou a hora de nós conhecermos esta organização e fazer parte dela. Eu abençoo do fundo do meu coração que Deus continue iluminando a Idabrut nesse sagrado trabalho de construção e conscientização das futuras gerações, plantando em milhões de almas o orgulho judaico. Ajude a Idabrut e seja sócio você também dessa revolução.